Da Associação Portuguesa de Calareiros e Estética de Braga. Quero agradecer à Sra. Diretora Dona Lourdes que me convidou para trabalhar neste palco. Oh, she's a brick.
Esta é a Dona Helena Santos, que trabalha na área de estética já há algum tempo. Vamos saber há quantos anos ela trabalha nesta profissão. Há 34 anos, nesta maravilhosa cidade, e é uma profissão que só quem gosta é que se mantém nela, e
e sinto-me muito feliz. Com tanto brilho nos olhos, a falar de uma profissão tão bela realmente, só a Dona Helena Santos, não é? Uma profissional à medida, com todas as características de uma grande profissional. Obrigada, uma boa noite. Obrigada, Dona Helena. Boa noite Santos. E obrigada pelo convite e parabéns pela vossa organização. Obrigada. Obrigada. Boa noite, estamos aqui a falar com o Sr. António Ferreira, um profissional na área de cabeleireiros já há muitos e muitos anos. Há quantos anos é que o Sr. António faz parte dos cabeleireiros de Portugal? Há 43 anos. São muitos anos já. Foi o berço da minha profissão, foi em Braga. Inicialmente, a semente foi em Vila Franca de Xira, que uns padrinhos de uma minha irmã mais nova, que era cabeleireiro, ele teve muitos anos em Paris, ele veio para Lisboa, entretanto levou-me, que tinha nessa altura 14 anos a seguir, há 14 anos mais ou menos que me levou para Franca de Xira, e então ele entendeu que na verdade eu tinha jeito para cabeleireiro. Além disso, o meu pai era barbeiro, mas o meu pai dizia que barbeiro não, porque o negócio é pequeno. E então em disputa o compadre, o tal senhor cabeleireiro. Está-lhe no sangue. Exatamente. Então em disputa, vai ser cabeleireiro. E então estive lá, fui tratado como um filho e gostei. Estive lá aqui há um ano nem isso. E então entendi que devia regressar à base a Braga. E então vim para Braga e na verdade, nessa altura, com uns 15 a 6 anos, e estive numa casa, das melhores casas de Braga, que era Alberto Cabeleireiro, na Rua dos Sãos, e estive lá aqui um ano e pouco. Entretanto, surgiu a abertura do Soares Cabeleireiro, que era um famoso cabeleireiro a nível do Norte e a nível do país. Além disso, era um artista de pintura e de fotografia. E acontece que ele abriu uma filial aqui em Braga e eu mudei para a casa dele. Conclusão, nunca conseguiu sair desta profissão, esteve sempre, desde pequeno orientado para seguir nesta profissão, não é? Sempre, e acontece que tinha meus 19 anos, fui convidado pelo meu patrão para esfiar a equipa de 8 pessoas. E então, esfiei até à tropa, e quando cheguei da tropa, ali em 75, 76, estabeleci-me nas galerias do Hotel Turismo. Acontece que, na verdade, nessa altura, fiz o exame da carteira profissional na associação, naquela altura. Na década de 70, provavelmente. Na década de 70, e foi um fascínio, aquele exame que foi emocionante, porque o júri esteve sentado a olhar e vir-me trabalhar. E eu, muito nervoso, perguntei-lhe, então não veio o meu trabalho? Não, nós estávamos a aprender. E eu, então aquilo foi uma autoestima para mim. Claro, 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 faço ideia. Agora, o senhor António, ao fim de 40 anos de trabalho nesta profissão, continua na moda, continua na onda. Esperamos que ele continue com muito sucesso na sua profissão e no seu estabelecimento comercial. Uma boa noite e obrigada. Obrigada. Muito obrigado. Boa noite, temos aqui o rosto da Apercebe. O rosto das revistas, o rosto das passagens, dos shows, temos aqui o rosto da Apercebe. Queria lhe perguntar se gosta de fazer o que faz, de modelo. Gosto muito de trabalhar com excelentes profissionais e este grupo, por excelência, conduz um trabalho muito profissional e, portanto, para mim é muito gratificante trabalhar com eles. Obrigada, agradeço muito e felicidades e muita prosperidade. Obrigada igualmente, boa noite. Meio dia, hein? Boa noite, temos aqui uma grande profissional na área dos cabeleireiros, um dos nossos vizinhos espanhóis, Espanha, da nossa vizinha Espanha, Galícia. Queria perguntar há quantos anos a Fátima se dedica a esta profissão e a esta marca?
yo comencé trabajando con esta firma cuando yo monté mi propia peluquería, que ya fue, ya pasaron pues unos 12 años más o menos. Empecé a trabajar con ellos, monté mi peluquería con ellos y después, bueno, surgió el poder trabajar como técnico de la firma y llevo ya con ellos, dedicándome en exclusiva a Saler Cosmetics, pues cerca de 4 años y algo, nada más. ¿En qué te inspiras para hacer trabajos tan bonitos? En la calle, completamente en la calle. La gente de la calle es la que te inspira y me puedo sentar en un banco, en cualquier sitio, en cualquier ciudad sobre todo los jóvenes, en la puerta de un instituto, de un colegio o de cualquier sitio de formación donde haya gente joven es la que me inspira. Son ellos los que marcan la tendencia que después nosotros los peluqueros trasladamos a la calle otra vez. Tu Fátima es una persona tan actual, tan moderna y con un mundo en las manos. Muchas gracias, Fátima. Obrigada por vuestra presencia aquí, por Fátima y por Saler. Obrigada. Boa noite, temos aqui o Presidente da Associação de Cabeleireiros e Estética de Braga. É um prazer tê-lo aqui connosco. Queria agradecer a presença e queria saber, sei que ele é profissional na área dos cabeleireiros, há quantos anos que ele é? 35 anos. Meu Deus, é muito tempo. São muitos anos. São muitos anos. Muitos anos mesmo. Queria-lhe agradecer toda a colaboração que tem dado a toda esta grande equipa. Obrigada por tudo. Faço por carinho, faço por amor para a profissão que nós temos. Eu sei que sim. Excelência. É um lutador por esta profissão, por isso está aqui e está no lugar que está. Obrigada por tudo. Obrigada pela sua presença. Obrigada. Boa noite. Olá, boa noite. Temos aqui o Ruben, diretor de comercial da Salerm. Queria lhe fazer um agradecimento por estar aqui, por estar connosco. E dar os parabéns pela Salerm e pelos bons produtos que hoje trabalharam no meu cabelo. Obrigada, Ruben. Há quantos anos está como diretor da Salerm? Vai com 8 anos. 8 anos. 8 anos? 8 anos. Já vai um tempo. Sim. Obrigada, Ruben, pela vossa presença aqui. Obrigada pela vossa colaboração. E uma boa noite. Realmente é um prazer trabalhar com vós. É sempre trabalhar com gente tão profissional é um espetáculo. Gente bonita. Gente linda. Gente linda. Muchas gracias de verdad por todo, por la atención, por vuestra colaboración inestimable, por todo. Realmente nos sentimos como en casa en Portugal y es un placer. Estamos en casa, es verdad. Gracias. Gracias. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Tenemos aquí un grupo musical que se llama Innovation Strings. Innovation Strings. Foi um grupo fantástico que animou um show uma noite inteira com uma energia fabulosa. Vou só perguntar o nome deles. O Carlos. Gabriel. E o Diogo. São uns músicos fabulosos, fantásticos, com uma energia fora do comum. Tocam muitíssimo bem. E é um grande DJ. Fizeram as pessoas dançar uma noite inteira. A associação agradece a todos. Foi uma noite fabulosa, fantástica. Obrigada a todos. Eu queria que dissessem uma palavrinha. Está bem? Quero saber. Pelo convite prestado, para esta grande atuação que nós tivemos. E é um novo grupo que surgiu em janeiro. Mas que estamos em março e já tive várias atuações na zona de Braga, Famalicão, e estamos a crescer e queremos levar isto para a frente e achamos que dá e que é possível inovar as noites. É um grupo inovador e tem tudo corrido bem, o feedback tem sido muito positivo da parte do nosso público e temos tido algumas atuações ultimamente. Hoje também foi uma grande noite pelo feedback que nos deram e esperamos continuar assim. Obrigado.
foi mesmo muito bom, tanto a nível cultural, porque acrescentamos instrumentos do barroco, não é? Digamos assim, e as pessoas ficam uma modelo ao meu lado que estava sempre a dizer: estou arrepiada. Isso é muito bom, isso é muito bom. E fizeram-me, eu tenho os pés, eu estou desesperada dos pés por causa deles, portanto isto é muito mau, ou é muito bom, eu acho que é muito bom. Eu agradeço-vos a vossa colaboração, para além de tudo, foram umas pessoas animadas e fantásticas. Obrigada e uma boa noite. Obrigada.